Galera, peraí, deixa eu comentar. O negócio é o seguinte. A gente tá aqui dentro do quarto. A gente voltou da balada. Por que ela volta da manhã? Ó, beijei, Petita tá dormindo ainda. Me beija. Vai ser Petita dá um pouquinho de barulho pra dormir. Vai ser um pouco complicado dormir com o nosso amigo Peteta. Dá uma olhada que o rapaz ronca. Pera. Ele parou de roncar. Eu acho que ele percebeu que tava filmando. Mas eu... Uma banana. Ó, ele voltou. Travou. Ah, o que você acha do movimento? O movimento é sexy. Eu acho que o PT vai voltar a roncar. Tudo uma questão de tempo, veja. Olha, PT. Tá vendo? Tá pra voltar. Ele fez um estilo. Então, realmente, esse é só pra mostrar que o PT tá... Não ronca de nós. Ele é discípulo de Durval, velho. Durval, vulgo, ronco mesmo.